Aqui podemos observar que a maior parte dos lobos vermelhos estão a emigrar para as zonas geladas do Alasca, com 7%. Como segunda opção, temos as florestas da América do Norte, com 4%. Logo em seguida, optam pela tundra da Sibéria, com 3%. Como quarta opção, temos a Eurásia, com 2%. E por último, as regiões semi-desérticas da Arábia, com 1%. Neste gráfico, podemos concluir que a maior parte dos louvos vermelhos tem como preferência a América do Norte, com 35%. Como segunda opção, temos o leste da Pensilvânia, com 20%. Logo de seguida, temos o sul da Flórida, com 9%. E com a mesma percentagem temos o sudoeste dos Estados Unidos. E por último, temos o sudeste do Texas, com 10%. Neste último gráfico, vemos que a Suíça, com 40%, é a melhor preferência nesta espécie. Em segundo lugar, temos a Alemanha e a França, com 20%. Logo de seguida, a Áustria, com 15%. E por último, a República Checa, com 5%.